que foi essa, Dudu? Começando, tu vai vender essa latinha, tu tá louco da cabeça, tá? Tô. Aqui só tem água, doutor. Aqui não tem nada pra comer. Não sou nem preto. Tu vai vender minha marra também? Oxi, meu filho. Já que você vai vender, tão combinado. Não, eu vou pedir que você quer ir com mais mão. Tu tem uma cor no bolso? Tem não, bora. Então não pronto, meu filho. Vamos lá. Agora a sacola, doutor, faz vergonha. Lá tem. Aonde? Lá tem um saco lá. Se eu não me engano, lá tem um saco. Se eu não me engano, acho que tem. Sei lá. Bota essa bola lá no bolso. Vamos vender a latinha pra nós comprar alguma coisa pra nós comer. E nós temos que estar dando cara com 10 milhões. Ontem eu quase não durmo, doutor. Ontem eu quase não durmo, doutor. Quase não durmo ontem com fome. O patrão, ele não quer saber de nada de nós, não, viu? Meu amigo? Ele enche a barriga dele e nós quiser que se foda. Então, pronto, vamos vender as latrinhas e pronto. Quando ele chegar a perguntar, eu acho que nem vendendo, você não deixou olha, nada pra nós. Eu vou dizer a tua outra. Tu se lembra, tu se lembra, como se fosse hoje. Aquele moído que deu uma vez, um moído agora. E eu quero saber de nada, Dodô. Eu quero saber se é qualquer coisa. É comida pra nós comer. Essa só tem conta aí. Mas tu tá sabendo? Qual é o teu carro pra ele? E aqui, até tem gente, tem gente, como é o nome? Isso aqui não pode beber, não. Safadão. É safadão. Aqui tá fora, não pode beber isso aqui, não. A gente que tu bebe. E me diz uma coisa. Hã? Tu tá com essa bicha na minha cabeça por quê? Tu tá começando a beber comigo também, tá? Começando... Não foi tu que não, tá com... Não, tá trabalhando junto não, hein? Não foi tu que tá... Não tá trabalhando junto não. E tu tá com essa na minha cabeça pra quê? Tá um doido agora. Deixa eu ver. Vamos vender, pode comprar carne, feijão, arroz... Tem macarrão, massa de milho. Tem certeza que você chega aqui não vai dar moído? Dodô, moído vai dar, Dodô. Eu tô sabendo, eu tô ciente que vai dar moído. Aí o que é que tem? Se der moído, nós estamos acostumados. Ele vai matar nós? Mar. Me diga uma coisa. Estão bebendo uma bebida aqui muito estranha. Que bebida essa aqui? A bebida aí? É Campari. Cantaram? Campari. É um negócio de cantado. Olha, vira esse tambor. Mas sabe o que faz? Eu não gosto de confusão. Eu não gosto de confusão, não. Eu não vou passar é fome. O patrão tá lá no bem bom, comendo carne só lá no restaurante. E nós aqui, sem dormir, com fome. E tem que trabalhar. É aquele de 63. Saco, vazio e não se pode. Isso. Não sei se você sabe. Vai amassar essa latrinha aonde, hein? Diga aí. Nós não vamos amassar a latrinha, não, doutor. Nós vamos vender do jeito que tá aí. Vou amassar essa latrinha, não, passar uma semana, ele chega e nós estamos amassando. Bicha, pode ser isso? Mas pode, Dudu. Pega na vila. Hã? Pega na vila. Você viu com esse aqui? Anda muito na macama, tá lá na trás. Então vamos amassar? Levar, sim, não vamos amassar, não. E ele não vai vir direto pra... Ele nunca vem aqui, não. Ele nem liga pra isso aqui, mas porque ele é miserável. Liga! Oh, vai ele... Bora. E arrastando na ribana, não. Vamos. Mas, tu é um homem ou tu é um saco de batata? A riba, Dodô. Não, que vai pular a caixa, aí se ele vê essa caixa arranhada, ele morre do coração. Aqui, nós só vende se for por 50 reais. Só 50? 4 reais o quilo, mano. Não. Aqui dá, aqui não dá o quê? Dá uns 15 quilos. É que dizer, um pouco com Deus é muito. É, um pouco com Deus é muito. É. O mundo sem Deus não é nada. Ele vier, tomara que ele não dê fé disso aqui. Aqui, de mesmo. Cadê o carro? Cadê o carro? Cadê o carro?
cadê o saco? O saco, cadê? Vamos pra onde? A peça já chegou. Hã? O que é que tem? É o quê? Eu vou pra comer lá, dinheiro. Vamos pra comer, tá aí? Vamos amassar. Massar pra quê? Vai vender, vai vender o quê, rapaz? Vai vender o quê? Vai vender assim? Conversa, rapaz. Vai me dar minha latinha. Vai, leva de volta pra lá. Leva de volta, vai, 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 leva. Vamos lá, bora, vai. Mas de volta, de volta. De volta, de volta. De volta, de volta. Diga uma coisa. O senhor ouviu ali o que é que tem pra comer? Não tem nada pra comer. Tem muita coisa lá, tem coisa lá. Tem muita coisa lá. Baixo, o caralho. Vai, rapaz, isso aqui é meu. Isso aqui é meu. Isso. Vai, vai. Já que tá rápido, peraí. Juntar, tem que levar pra lá. Eu sei, leva pra lá. Tenha calma. Tenha calma. Meu... Nós vamos levar. O cabra vai comprar uma porra, vender uma porra dessa aqui, ele não deixa. Ele não deixa. Vai logo! Tá fechado, né? Não pode pegar nada. Tá fechado. Tá desgamado, rapaz. Tá fechado, peraí, nós vamos dar o que você merece, peraí. Viu? Rapaz, deixa eu levar esse quilinho aqui. Não vai levar nada! Nada! Olha, meu Deus. Vai levar nada! É paciência, rapaz. Paciência o quê? Meu pé. Tá relacionado com dois homens. É, dois caras safados. Não se preocupe, não, que eu lhe pego. Outra coisa,
outra coisa. Viu? Eu vim dizer que na outra fazenda lá estão vendendo uns garrotes. Vamos chegar lá atrás dos garrotes. Aquele garrotinho novo que... Na outra fazenda lá. De 3 meses, tá certo. Tem o outro, aquele lá, disse que é pra morrer lá. Você é pra lá um garrote. E aí? Vamos só receber e pesar. Nós perguntamos por quê. Se, mas doutor, não tem nada aqui pra comer. Do mesmo jeito que nós. E o outro tá do mesmo jeito lá. Tá? Tá? Sem nada. Ele disse pra mim dos garrotes.